A cólera chega ao Brasil. O primeiro caso foi confirmado hoje pelo Ministério da Saúde. O doente é um homem internado no hospital de Tabatinga, no Amazonas, que fica na fronteira com a Colômbia. O ministro interino da Saúde, Luiz Romero, passou o dia preocupado. Falou com Tabatinga 5 vezes pelo telefone e no final da tarde recebeu através do fax um relatório com a confirmação. Um paciente brasileiro de 23 anos, internado no hospital de Tabatinga, está com cólera. Vigilância epidemiológica brasileira e colombiana, que sabendo que se tratava de parente de uma paciente que já estava sob suspeita no hospital de Letícia, a vigilância epidemiológica entendeu de ir lá e examinar os vizinhos e os parentes, e lá encontrou este paciente com quadro de diarreia. A chegada da cólera no Brasil está deixando os governadores do Norte com muito medo. Hoje o governador do Acre foi ao presidente Fernando Collor pedir socorro. Ele disse ao presidente que se acontecer um surto de cólera no Acre, será incontrolável. O primeiro caso de cólera registrado no Brasil confirma que a ilha de Santa Rosa, no Peru, é o maior foco de entrada da doença pelo Amazonas. A ilha fica perto de Tabatinga, onde o número de doentes com suspeita de cólera aumentou. Além do caso confirmado, mais 7 pessoas estão internadas no hospital da cidade. A água que abastece Tabatinga é retirada do rio Solimões, onde há despejo direto de esgotos. O tratamento é considerado de má qualidade para uma cidade que vive o risco de uma epidemia de cólera. A primeira medida é aumentar a quantidade de cloro para matar a bactéria da doença. Outra medida de emergência tomada pelo governo brasileiro, a construção de 12 mil fossas em 8 municípios da região do Alto Solimões. Só aqui em Tabatinga serão 3 mil fossas. O governo vai investir 600 milhões de cruzeiros nesse programa. Mas a preocupação vai além do rio Solimões. Essa é a ilha de Santa Rosa, no Peru, bem em frente à cidade de Tabatinga. Aqui moram cerca de 300 famílias, muitas delas de brasileiros. O Ministério da Saúde do Brasil está muito preocupado com a situação aqui, porque quase todos os casos de cólera na região surgiram na ilha. Essa ilha é ponto de chegada de quem vem de Iquitos, onde a epidemia se espalhou. Os moradores usam a água do rio para tudo, para lavar roupa, louça, tomar banho, e utilizam a água também para cozinhar. Para cozinhar, para lavar vasilha, para isso. Bebe essa água? Não, senhor. Mas faz comida com ela? Sim, faço comida com ela. A senhora não tem medo da cólera, não? Não tem não, seu menino, porque tem fé em Deus. Esses peruanos dizem que não tem medo da água do rio. Isso prova que o grande desafio das autoridades de saúde na região é conscientizar as pessoas sobre o perigo da cólera. Os estados do sul se unem para combater a cólera. Um encontro definiu o plano conjunto que envolve o Rio Grande do Sul, Santa Catarina e o Paraná. Em Curitiba, técnicos redobram a atenção com a qualidade da água. Nesse laboratório da Companhia de Saneamento do Paraná, em Curitiba, são feitos testes de controle de qualidade da água. E testes iguais a esses já estão sendo exigidos pela Secretaria de Saúde do Estado em todos os municípios. Não só o controle de qualidade da água, mas outras medidas de prevenção à cólera foram assuntos de hoje numa reunião entre os secretários de saúde do Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. A preocupação aqui é porque esses estados fazem fronteiras com países considerados de risco, além de manterem uma corrente migratória muito grande com a região amazônica. Esse é o principal foco de nossa atuação. O controle imediato e rotineiro das pessoas que vêm das zonas epidêmicas e, acima de tudo, a educação e informação de motoristas, de passageiros, para que possam se defender de ser portador dessa doença tão grave. O paciente internado com cólera mora na ilha de Santa Rosa, no Peru. Para o Brasil, a abertura de um posto médico na ilha vai diminuir o perigo da entrada da cólera pela fronteira. De Tabatinga, o repórter Pedro Chagas Neto dá, por telefone, outras informações. O médico Baldur Schubert, do Ministério da Saúde, informou que o paciente com cólera, Antenor Gomes, está passando bem nesse momento. Ele recebe tratamento à base de soro e antibióticos. Esse caso confirma um fato constatado pelo Ministério da Saúde. A ilha de Santa Rosa, no Peru, tem sido o grande foco da cólera na região. As 4 pessoas que estão internadas em Letícia também são de Santa Rosa. O Ministério da Saúde do Brasil vai negociar com o governo do Peru a instalação de um posto de saúde na ilha, com um médico peruano
que trabalha na cidade de Benjamin Constant, também na fronteira. Pedro Chagas Neto, de Tabatinga. Morrem as primeiras vítimas da cólera na Colômbia. Foram duas mulheres. Elas moravam numa zona rural de Bogotá. A Colômbia já registrou até agora 113 casos de cólera. Boa noite. Boa noite. Eles trocaram a cidade pela paz da vida no campo. Cuidado, Andy! Mas acabaram se metendo na maior fria. Não fico mais uma noite nessa casa. Uma Fazenda do Barulho. Comédia com Chevy Chase e Madeline Smith. Globo 26. Hoje, depois de Meu Bem, Meu Mal. Globo e você. Tudo a ver.